Excelentíssimo, o seu Marcelo, presidente da Câmara Municipal. Excelentíssimo prefeito Antônio da Silva Sobrinho. E a todos aqui presentes de Alagoa Grande. Eu vou ser rápido e breve, porque temos a missa aí para nos assistir. E dizer que Alagoa Grande hoje está numa fase de transformação. A partir do dia 1º de janeiro, tem uma nova gestão, um novo gestor de personalidade, de vontade, com vontade de trabalhar por Alagoa Grande. Não para vereadores, para autoridades, ele vai trabalhar por Alagoa Grande. Excelentíssimo prefeito, doutor Antônio da Silva Sobrinho, meu amigo e companheiro nessa luta, parabenizo também. Parabenizo também a todos os vereadores eleitos e suplentes, que a partir de hoje a única cor que prevalece é a da cidade de Alagoa Grande. E dizer que gratidão e virtude que carrego comigo, por isso quero agradecer primeiramente a Deus e a todos que aqui contribuíram para que esse sonho se tornasse realidade. Esse dia é muito importante para a mudança de Alagoa Grande. A partir de hoje, o povo de Alagoa Grande agradece, terá vez e voz. Alagoa Grande terá vez e voz. Quero agradecer também aqui a minha mãe, Maria Alice de Vasconcelos, uma guerreira de 70 anos, a minha esposa, Itra Agra, as minhas duas filhas, Nicole e Letícia, que entenderam os momentos de ausência e sempre me deram apoio e incentivo necessário à vitória. Gente, aqui nós doutor Antônio, sobrinho, nós desafiamos a realidade e nos tornamos parte da esperança lagoianense. Todos nós que acreditamos nesse sonho, combatemos um bom combate, disputamos, vencemos junto às eleições e levamos agora conosco, doutor Antônio, um pouquinho da esperança de toda a nossa gente. E dizer que quem não sonha, não tirar os pés do chão, não ousa. A cidade fez uma opção por ousar, por tirar os pés do chão. E nós eleitos, empossados agora, somos os condutores do voo. Somos porta-voz da realidade dura, áspera, mas acima de tudo fraterna do nosso povo. Temos a obrigação para falar em nome das lágrimas derramadas pela falta de emprego, doutor Silvio, e do sorriso maroto, da esperança reencontrá-los. Somos também defensores do orgulho da alagoanense adormecido e a vontade da nossa gente de viver em uma cidade digna e importante. Sei que vivemos em tempos difíceis da política brasileira, porém ainda acredito na mudança, ainda acredito na honestidade e sei que podemos provar isso. Não posso dizer que minhas portas estarão abertas para o povo, porque elas já são. Todo dia, toda hora, que chegar a gente lá em casa vai ser bem atendido, bem recebido. Tanto pobre como rico, qualquer pessoa que for na minha casa. Da mesma forma, compramos a sociedade de nossa terra, suas entidades e lideranças, os secretários auxiliares, os servidores públicos em geral,
o comércio, a imprensa, enfim, todos aqui que amam a terra, que nos auxiliou nessa cruzada, doutor Sulano. Sei de minhas intervenções como vice-prefeito. Por isso, prefeito Sobrinho, procurarei desempenhá-la com presteza e cuidado, contribuindo com a gestão sempre que for necessária. E através de minha visão empreendedora, promover a integração em parcerias públicas e privadas. Vamos transformar nossa cidade, fazer dela um polo educacional e assim desenvolver, crescer para a Lagoa Grande. Encerrando o meu discurso, eu quero dizer a todos que a Lagoa Grande precisa voltar ao tempo, porque ao tempo que tinha, doutor Sobrinho, indústria, que tinha fábricas, que tinha desenvolvimento econômico e social. Eu tenho hoje 45 anos, completei agora no dia 10 de novembro, e me lembro muito bem quando menino, com meus 10, 11 anos de idade, que aqui tinha desenvolvimento, tinha emprego para o povo. Nossa cidade tinha mais de 35 mil habitantes. Nós tínhamos 4 bancos privados na nossa cidade e uma indústria que movimentava, que fazia o movimento da cidade de Lagoa Grande, que se chamava Usina Tanques, do meu saudoso avô, doutor Aguinaldo Veloso Borges. Então, eu quero dizer a vocês que a Lagoa Grande tem competência, tem capacidade, tem pessoas de bem que podem trazer, doutor, desenvolvimento social de novo para a Lagoa Grande, trazer emprego e renda, que isso é seu sonho e é meu sonho também. Hoje tem umas empresas aqui na Lagoa Grande, tem uma em Areia, mas 90% dos funcionários é de Lagoa Grande, porque eu quero ver minha cidade crescer. Então, a partir de hoje, eu quero dizer ao doutor Sobrinho e a todos os vereadores aqui presentes e a todas as autoridades que o que depender de mim, doutor Antônio, eu vou tentar e vou atrás e vou cobrar do senhor também que você faça tudo que você prometeu na campanha. O possível e o impossível. Eu vou pedir aqui também aos vereadores presentes que cobrem da gestão, que a oposição não seja só para bater também não, também para aplaudir quando o doutor fizer uma coisa boa passada. Então eu quero encerrar minhas palavras e agradecer mais uma vez a minha mãe que está ali, que eu amo demais, a minha filha, as minhas filhas e a minha esposa. E também aqui esse pequeno que está aqui perto de mim, que é meu genro. Entendeu? Que está nessa luta aqui comigo. Meu jogo, meu sogro. Esse todo novo que apareceu aqui, meu genro. E meu irmão Edivaldo também, que está aqui presente. Hoje, oposição nossa, mas o futuro a Deus pertence. Um abraço a todos. Muito obrigado.